Um mistério que já dura quase 3 meses. Vitor Cordeiro de Farias saiu de casa no dia 24 de novembro. O destino, até então, seria o estado do Mato Grosso. Vitor trabalhava como caminhoneiro, era dono da própria carreta. E, como em várias outras vezes, ele avisou a família que sairia de casa. Mas desta vez, ele não voltou. Além de não voltar, Vitor não deu mais notícias. A família, claro, até hoje está desesperada. Eu estou aqui com o irmão e com os pais do Vitor, que querem entender o que aconteceu. Nenhuma notícia, nenhuma informação, nem do seu irmão, né, Wanderson? E nem da carreta. A única informação nova que a gente teve foi só dessa passagem dele para Anápolis e retornou para Goiânia e depois seguiu sentido a Brasília, numa estrada de chão. Ele entrou no estado de chão após, depois de Brasília. Mas daí pra cá já não pegou mais sinal mais. Quer dizer, ele saiu de casa no dia 24 de novembro pela manhã e foi até Anápolis. Foi, no dia 24 até Anápolis. Chegou em Anápolis. Pegou um reboque e voltou. Voltou pra Goiânia. Voltou pra Goiânia. Já no final do dia. Já no final do dia. Ele ligou pra esposa. Ligou pra esposa. Era às 6:30 da tarde. Ele ligou pra esposa pra falar pra ela onde tava ficando o cartão pra ela poder estar comprando os medicamentos ou o que ela nem precisasse. Porque ele tem uma filha recém-nascida. Tem uma filha recém-nascida, de 3 meses. Aí ela pegou e retornou a ligação pra ele em volta de 7:10 às 7:20 da noite. Aí o que que acontece? Ele já não atendeu mais, sei lá, ele já não dava nem sinal mais. Esse tanto de tempo que ele tá, já era pra ter achado, mesmo o sinal da carreta, que é nova, né? Ele é um menino trabalhador, honesto, nunca foi de menino de briga nem nada, nem de bebedeira nem nada. Então a gente acha muito estranho, né? Por esse tanto de tempo. Eu olho pro centro dele. Olha, sabe, aquele aperto. Até inclusive esse dia, que eu estava mais de 7 anos sem beber. E eu não aguentei, sabe? Bebi e aguentei, mas não adianta. E no outro dia você está lembrando as mesmas coisas, né? Então o que eu tenho a dizer é isso, que alguém estiver vendo essa filmagem, assim, veja algum sinal, se tiver achando na carreta, ou dá uma força para nós. E não deixe ninguém passar trote de nós, não, porque ele já está angustiante. É ruim, é chato. O que eu não quero para nós, não quero para ninguém, para a família, não desejo isso que nós estamos passando. Ninguém sabe o que aconteceu, ninguém dá uma resposta, ninguém ajuda. Aí você deita, levanta, a mesma coisa. Você procura, a gente procura para a gente mesmo. Será que comeu? Será que está agasalhado, dormindo? É o que vem numa mãe, é isso. Será que está almoçando? Será que está tomando algum remédio? E às vezes tem dia que eu amanheço ruim. Gente, meu filho tá com a dor que eu tô. Eu tô sentindo a dor do meu filho. A gente caça. Não tem como sair atrás, porque onde vai caçar? Por onde vai andar? Né? Eu peço que, primeiramente, a Deus, a justiça, e vocês ajudar a gente. Coração de mãe não engana, tá vivo. Tá vivo. Meu filho tá vivo, ele vai voltar.